Dá mesmo. Traz ele. Aí. Já mata ele, senão faz poeira. Vamos pra foto agora, tá? Vou dar a volta. Aí, irmão. Agora tá mais tranquilo. O helicóptero é macho, não, né? Ele falou que o melhor modelo que ele gastou pra galera. Muito bom, galera. Tá mansinho agora. Tá mansinho agora. Fica aí. Contando, ele vai apitar quando acabar a bateria. Aí você tem um minuto. Aí você tem que fazer isso, ó, tá vendo? Vai sim. Uou! Testa o raio dele. Hã? Tá careca. Primeiro da ponta aqui. Essa aqui. Essa aí. É. Pegou? Ah, não, a calça tá apanhando. Ah, tá, não, mas voa normal pra lá só.
Só vou um pouco. Não é a cauda, Wellington. Não tá com o Wellington. Nada a ver, Wellington. Ele é por causa do avião, rapaz. Aí vai trazendo. Não, tá ligado o relógio. O relógio do rádio tá ligado e vai apitar pra ele um minuto antes. Quantos minutos? 8. Ah, tá. Sim. Parado. No lugar. Vira, vira. Parado, vira ele. Agora ele vai girando. Maravilha. Perdi.